agora, passeando pelo nosso território, encontramos a alegria de um povo que faz arte no meio da rua. O Rafael conheceu os trabalhadores autônomos mais criativos do centro do Rio de Janeiro? Galera, eu vim aqui pro centro da cidade, no Largo da Carioca, porque eu vim conhecer gente. É, mas gente que usa o talento e se vira para ganhar dinheiro. E eu tenho certeza que eu vou conhecer um pessoal muito interessante. Vamos conversar com essas pessoas, vamos? Bora, bora. Cara, fala, meu querido. Tudo bem? Como é que é seu nome? Marcelo. Marcelo, olha, já tá com um cliente aqui, gente. Que maneiro. Quanto você vai pagar aqui pelo corte de cabelo? Pois é, um amigo da gente aí, 15 reais. 15 conto? Como é que começou essa história na sua vida aí? Resolveu se virar? Eu tô vendo que você colocou uma cadeira aqui, montou um espelho. Pô, sim, mano. Pô, eu comecei aqui, pô. Aqui na Larga da Carioca. Sai faz o quê? Uns 10, mais de 10 anos aí atrás. Consegue manter a sua família cortando cabelo aqui? Consigo, consigo. E quantos cortes você faz por dia, mais ou menos? Você tem ideia? Pô, depende. Deus abençoa, né? Cada dia, pô. Dá pra tirar uma diária, dá pra tirar uma diária, né? Gente, deixa eu só mostrar aqui, olha. Tudo arrumadinho. Eu tenho um secador aqui de cabelo. Tem as escovas aqui, ó, pra pintar. Adorei. Adorei isso aqui. O improviso. Pra você que tá aí em casa, olha, imaginando assim, hoje é sabadão, dia de tomar uma. Depois que tomar uma, ó. Moço, tá tortinho aqui atrás, viu? Porque ele tá desconcentrado. Primeira vez que você corta aqui com o Marcelo, como é que é a sua história? Toda sexta eu corto aqui com ele. Toda sexta? Aí cresce tanto assim, rapaz? Eu tenho que dar uma moral. Se te chamassem hoje pra ir pra uma barbearia, pra você ganhar dinheiro e não ser mais patrão igual você é, você iria ou você prefere essa sua vida aqui? Pô, vou te falar, mano. Vou não. Tá de parabéns, arrebentou, talentosaço. Ali atrás tem um cara que sempre que eu passo aqui nessa rua lateral ao Teatro Municipal, ele tá ali no chão fazendo umas pinturas com spray. E o cara é incrível. Posso te conhecer? Rafael? Ricardo Reis. Falei que eu passo aqui nessa rua lateral do Teatro Municipal, te vejo fazendo umas coisas incríveis, Ricardo. Fico feliz saber que meu trabalho tem essa consideração pública, né? Você é carioca? Como é que é a sua história? Olha só, eu nasci numa cidade pacata do interior do estado do Rio, chamado Campos, dos Goytacazes, mas vivo viajando de São Paulo a Sul, Uruguai, Chile, Venezuela, Canadá, Estados Unidos, Argentina, Espanha, Portugal. Caraca! Brasília, Rio, São Paulo, Santa Catarina, Florianópolis, Cambaiú. Eu comecei isso com 7 anos de idade, a pintar. Eu usava um mecanismo, um negócio de matar insetos chamado Frips. Botava ali um inseticida e você injetava como se fosse encher a bola de bicicleta. E eu, curiosamente, o professor Pardal começou a colocar a tinta ali e jogar, e dar aqueles efeitos. Ricardo, eu queria tanto que você fizesse uma arte pra gente. Olha, pra mostrar. Só, eu gostaria muito e seria tanto de muito prazer. Eu não tenho tinta pra trabalhar. Hoje você tá sem tinta pra trabalhar? Então. Por que isso? Porque as pessoas não dão valor à arte, passam por aqui, não compram. O que que é? Olha só, infelizmente, é peculiar do brasileiro. Ele menospreza as pessoas que estão na rua. Por mais que você tenha talento para somar, eles não observam isso com um critério respeitoso. Você já tinha visto ele trabalhar aqui? Já tinha visto. Inclusive, um amigo meu comprou um, só que ele estava fazendo na hora, teve que esperar, né? O legal que eu acho nele, no Ricardo, é o manuseio de material, que é bem assim, bem humano, né? Ricardo, prazer te conhecer. Voltarei um outro dia que você estiver fazendo a arte aqui. Fico devendo isso pro programa e agora eu vou conhecer outros artistas ali na frente que se viram igual você aqui no centro da cidade, tá? Vamos nessa? Acabei de avistar um cara ali que ele faz um monte de coisa bacana. Usando palha de coqueiro, folha de coqueiro. Rapaz, prazer te conhecer. Como é que é seu nome? Marcelo. Marcelo do céu, vou ficar assim pra conversar com você, Marcelo. Isso, pode ficar. Tem um banquinho aí pra mim? Eu gosto de gente assim, gente feliz. Me conte aqui, sente aqui comigo.
Você é da onde? Eu sou do Ceará. Você é do Ceará? Cearense não nasce, estreia, né? É isso aí. Como é que você aprendeu a fazer isso aqui, rapaz? Olha só, cara, isso aqui, um amigo me ensinou duas coisinhas, o resto tudo eu aprendi sozinho, assim, em ver uma foto, eu já pego e faço, eu sei fazer bastante coisa. Deixa eu ver seu chapeuzinho aqui, bebê. Fica à vontade aí. E isso daqui vai ficando mais velho, vai ficando mais legal ainda. Isso, verdade. Isso aqui é coisa que dura de 10 a 15 anos sem passar nada. Se passar um verniz, dura a vida toda, 20 anos ou até mais. Olha que legal, gente. Ele faz cestinha. Essa daqui tá vendo, olha, já tá começando a envelhecer. Essa daqui já tem mais tempo. Vem cá. Quanto que sai um desse aqui? Esse aqui é 10 reais. Esse é maior, só o grande lá que é 20. Esse aqui qualquer um é 10. E vende bastante aqui? Tem dia que vende mais, tem dia que vende menos, mas, pô, é o que eu sei fazer isso aqui. Isso aqui é meu sustento da minha vida. Você consegue sustentar a família fazendo isso? Rapaz, com dificuldade, mas eu trabalho honestamente. O que você vai fazer aqui? Vou fazer uma rosa rapidinho, que é o mais rápido agora aqui, pra não demorar muito tempo. Vou fazer uma rosa. Olha aí essa rosa. Toma aí. Valeu, isso aí.